Ô, louco! O cara é bom, hein? O cara é liso. Tá no copão, tá no copão. Não tô vendo o copão. Ah, usou um! Ai, meu Deus, já saiu da partida. Pensou, o cara é pro player, vai jogar pra caramba. Daí não. Bora, Talibã, tá você no jogo, hein? Taca aquela... Não tem, rapaz, o cara tá muito. Na de palminha não atrás, não. Thank you.
almost ready.